E aí pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo do Capixaba, e nesse vídeo vou estar realizando um sorteio Halloween no canal. É isso mesmo, pessoal, vou estar sorteando duas pessoas. Para você participar desse sorteio é bem fácil, você vai ter que seguir, seguir as regras que vai estar tá na descrição do vídeo e também eu já vou estar tá explicando sobre uma regra que eu vou estar tá pedindo também para participar do sorteio: é compartilhar esse vídeo e marcar três amigos no Facebook ou até então em outra rede social. É, galera, serão dois ganhadores Um ganhador vai ganhar esse kit completo né, Que é o Rave, o NVG o motor Helmet E o outro ganhador ganhará 1000 DX e duas skin Skinbox né, Halloween é muito simples pessoal, mas muita gente não olha as regras pessoal. As regras vão estar na descrição do vídeo que eu vou estar pedindo outras coisas para você participar desse sorteio. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem deixa aquele like e não se esqueça de se inscrever no canal. Valeu pessoal, até a próxima e é nós. Lembrando, o sorteio será realizado no sábado de, é, de manhã ou de tarde. É nós.